Eu quero ler em Marcos, no capítulo 5, uma palavra que tem ultimamente falado muito ao meu coração. Tendo Jesus voltado de barco para outra margem, uma grande multidão se reuniu ao seu redor, enquanto ele estava à beira do mar. Então chegou ali dos dirigentes da sinagoga, um dos dirigentes da sinagoga, chamado Jairo. Vendo Jesus, prostrou-se aos seus pés e lhe implorou insistentemente: minha filhinha está morrendo. Vem, por favor, e impõe as mãos sobre ela para que seja curada e que viva. Jesus foi com ele. E eu já vou aqui para o versículo de número 38. Enquanto Jesus estava ainda falando, chegaram algumas pessoas da casa de Jairo, dirigente da sinagoga, e disseram: sua filhinha morreu. Não precisa mais incomodar o mestre. Não fazendo caso do que eles disseram, Jesus disse ao dirigente da sinagoga: não tenha medo, tão somente creia. Nessa manhã o Senhor diz a você: não tenha medo, você só precisa crer. Essa palavra nos fala, talvez, da maior dor na vida de um pai ou de uma mãe. E eu digo talvez com um sentimento quase de certeza. Eu sou mãe e a gente só sabe o que se passa no coração de uma mãe, de um pai, quando a gente se torna mãe ou pai. Porque a gente não consegue enxergar a dimensão do amor de mãe e de pai por meio do amor da mãe da gente, do amor que a mãe da gente sente por nós. A gente, quando é pequena, a gente olha para a mãe da gente e a gente só enxerga que a gente pode contar com ela em todos os momentos, não é verdade? Ah, minha mãe faz tudo por mim. Minha mãe, eu sei que ela fica com fome, mas ela não me deixa com fome. Ela, se tiver só um prato de comida, ela vai dar para mim. Esse é o sentimento que a gente tem em relação à mãe da gente. A gente sabe que ela vai estar com a gente em todos os momentos, mas a gente não consegue ter a dimensão verdadeira desse amor. A gente só consegue entender o amor materno e paterno quando nos tornamos pais e mães. Essa história aqui na Palavra de Deus nos fala sobre uma má notícia terrível que uma família recebeu acerca de uma menininha. Jairo, esse pai, que era um principal dos sacerdotes, era como se fosse um pastor nos dias de hoje, um bispo, ele recebe uma notícia muito difícil. Estamos vivendo um surto de uma virose, de síndromes gripais que tem aí assolado nosso Brasil, Pernambuco. Um dia desse eu cheguei com a Alicinha e estava no hospital com ela, na emergência. Já fazia alguns dias que ela estava bem mal, com febre. Enfim, perdão, Alicinha, não foi clara. E eu vi ali o número enorme de crianças. A sala de emergência estava lotada. A Alicinha também, minha menorzinha, ficou doente esses dias. E uma virose, uma coisinha pequena, é uma febre, é uma dor estranha que às vezes a criança da gente sente, né? Quando é algo mais comum, a gente até, ah, mas isso é bobeira. Mas às vezes é uma dorzinha estranha, ai, mãe, tô sentindo uma dor na perna, tô sentindo uma dor aqui, uma dor na barriga, uma dor na cabeça muito forte, chora e vomita. Aí a gente fica, ai, meu Deus, será que é alguma coisa pior? As mães vão me entender aqui. Né, assim? A gente fica pensando algumas coisas bem negativas em relação a quem a gente ama. Porque a gente tem muito medo de perder, essa é a realidade. Nos dói pensar na possibilidade de perder o grande amor da nossa vida, os nossos filhos. Dentro da gente tem um instinto. É algo que foge do nosso controle, que vai muito além da razão.
Ao ponto da gente dar a nossa vida por um filho da gente, sem pensar duas vezes, a gente se entrega. A gente não se rende diante de uma doença, a gente vai até o fim, a gente encontra força na nossa fraqueza. É o amor materno, é o amor que Deus põe no coração para que nós possamos garantir a sobrevivência dos nossos filhos. Então aqui a Bíblia está falando de uma prova, e uma prova terrível que este homem passou, que esta família passou por completo. A palavra de Deus nos fala que a filha de Jairo aqui tinha 12 anos. Também não conta o tipo de enfermidade que acometeu aquela menina. Mas fica claro aqui que a menina estava no estado já, vamos dizer assim, no estado terminal. Aí Jairo corre. Jairo corre até Jesus, aqui onde eu li. Se prostra aos pés de Jesus e começa agora a implorar ao Mestre. Insistentemente, Jesus, a minha filhinha, ela está morrendo. Vem, Jesus, por favor, porque eu creio no teu poder. Eu creio porque eu tenho ouvido falar do Senhor. Eu sei que o Senhor está fazendo milagres por aí. Então vamos lá na minha casa, porque eu tenho certeza que se o Senhor impor as tuas mãos sobre a minha filha, ela vai ser curada. Imagine a cena, uma multidão se reunindo ao redor de Jesus, como conta aqui a Bíblia. Jesus à beira do mar, chega esse pai desesperado aos pés do Senhor, querendo o seu milagre. E se tem uma coisa aqui, meu amado, minha amada, que eu aprendo, é que nós temos a quem recorrer no momento da angústia. Ei, você que me ouve, você não está sozinho. Jesus está no teu barco. Jesus está aí, pertinho de você. E você tem a oportunidade de chegar até Ele, de se prostrar aos pés dEle. Todos os dias, o momento que você precisar e implorar a Ele o milagre que você precisa. Olha que coisa extraordinária. Eu tenho o dono do milagre por mim, ao meu lado, disponível 24 horas. Ele não é Deus de longe, Ele não é Deus distante, Ele não é Deus que para falar com Ele eu preciso ligar para a secretária dEle para agendar, Ele não é Deus que me coloca lá no fim da fila, Ele não é Deus que me faz esperar 3 meses, 1 ano, 2 anos para uma consulta, não, Ele não é Deus que se esconde, não, Ele é Deus de perto, e Ele está disponível no dia da tua adversidade, no dia da tua angústia, quando a notícia ruim chega, quando a enfermidade chega, quando a aflição chega, quando a ansiedade chega, quando a dor chega, quando o medo chega, Ele está bem perto. Você ouviu que o dono do milagre é por você? Você ouviu que o dono do milagre está disponível? Disponível. E nesse momento ele está dizendo assim: pois não, meu filho. Pois não, minha filha. O que queres que eu te faça? E esse pai, ele chega com tanta fé. Ele chega com tanta certeza de que Jesus faria algo por ele. Só que aí, a Bíblia me conta que aconteceu algo no meio do caminho. Jesus ouviu a oração daquele pai aflito. Jesus foi com ele, me conta a palavra de Deus. Mas aí, no meio do caminho, Jesus tem que parar, porque a multidão estava acompanhando Jesus. E a gente sabe que tudo tem um propósito. Jesus tinha outro milagre para operar naquela caminhada. A multidão apertava muito Jesus, porque todo mundo queria tirar uma casquinha, todo mundo tinha um milagre, todo mundo tinha uma cura, todo mundo queria ouvir o Mestre. Afinal, Jesus era assunto por onde ele passava, todo mundo comentava sobre as gloriosas coisas que ele fazia.
Então, onde Jesus chegava, era multidão, era gente, era curioso, eram pessoas que acreditavam, eram pessoas que não acreditavam, que estavam lá curiosos, querendo ver. Eram pessoas também que ignoravam o mestre e que queriam, de alguma forma, vê-lo cometer um pecado, cometer uma falha para divulgar. Uma grande multidão seguia, isso é fato. O comprimia, diz a palavra de Deus. No meio do caminho chega aquela mulher, a mulher do fluxo de sangue. Lembra daquela história daquela mulher que há 12 anos ela vinha sofrendo de hemorragia, que padecia sob o cuidado de muitos médicos? Pois bem, não é sobre essa história que eu quero falar nesta manhã. Mas o fato é que no meio do caminho, Jesus, ele passa, tem um encontro com essa mulher. Jesus já estava caminhando com dificuldade a caminho da casa de Jairo. A mulher toca na orla das vestes de Jesus. Jesus para e fala: quem me tocou? Porque de mim saiu virtude. A mulher diz: fui eu, Senhor. Aquela mulher recebe a sua cura, sai dali feliz da vida, ela que já estava 12 anos padecendo. Ou seja, Jairo estava pensando que Jesus ia correndo para sua casa, e não foi bem assim que aconteceu. O fato é que muitas vezes nós pensamos que algo vai acontecer do jeitinho que a gente planeja. Eu imagino que aquele homem, que aquele pai, entendeu que a partir do momento que ele chegasse perto de Jesus e Jesus ouvisse o seu clamor desesperado, o seu clamor aflito, Jesus ia largar tudo, ia subir, quem sabe, num jumentinho, num cavalo, ia correr ao encontro da filha de Jairo para curá-la. Afinal, quem está doente não pode esperar. Mas não foi assim que aconteceu. E deixa eu falar uma coisa para você, minha amada. Algumas vezes não vai ser do jeito que você achou que ia ser. E quando as coisas não acontecem dentro da nossa agenda, dentro do nosso planejamento, do jeito que a gente pensa que vai ser, nós nos frustramos, a gente chora, a gente fica meio perturbado, né? Porque nós estamos acostumados a fazer tudo do jeito que a gente gosta, a ter as nossas necessidades atendidas. Tudo que a gente precisa, a gente dá uma forma, a gente dá um jeitinho de suprir, não é bem assim? A gente corre para um lado, para o outro, busca ajuda ali, busca ajuda lá, faz de tudo para resolver a nossa situação. Liga para fulano, liga para cicrano. Desde pequenininho a gente é muito exigente em relação ao que a gente quer. Eu me lembro que toda noite eu levava a vitamina de Clarinha na cama, na mamadeira. Até uns 5 aninhos eu fiz isso. Toda noite era lá, era o leite ninho dela, colocava a massinha dentro, colocava banana, batia no liquidificador e levava. Só que algumas vezes eu dizia: filha, fica aí na cama, já eu volto com a sua vitamina. E eu ia me envolvendo com uma coisa, com outra dentro de casa, ia lavar um prato, ia fazer um negócio, demorava um pouquinho e Clarinha gritava lá de dentro: mamãe! Chegou um tempo que ela criou uma resistência. Quando eu saía do quarto e dizia: vou lá fazer sua vitamina, ela fazia: mãe, vá logo, viu? Vá logo. Porque ela não podia esperar. A gente não gosta de esperar. A gente gosta do negócio do nosso jeito, do jeito que a gente quer. Ela gritava lá de dentro: mãe, minha mina, vai logo. E algumas vezes a gente quer fazer exatamente assim com Jesus. Mas eu quero dizer uma coisa a você nessa manhã, filha amada do Senhor. O Senhor sabe a hora certa de levar a tua vitamina. E se o Senhor está demorando, é porque Ele está fazendo algo. É porque Ele está trabalhando. Se você está esperando aí, ansioso por algo, espera no Senhor com paciência, porque Ele vai chegar. E Ele vai chegar com providência. Ele vai chegar com o que você menos espera. Ele vai chegar com a cura que você anseia. Ele vai chegar com o alívio que você precisa. Ele vai chegar com a libertação que você tem orado por ela. Ele vai chegar para encaixar tudo no lugar, no tempo que Ele determinou. E no tempo que Ele determinou é que Ele vai chegar, não é no tempo que você quer.
mulher. Não é no tempo que você chora para ser. Não é no tempo que você grita para ser. Não é como você escreveu na sua agenda que iria ser. Não é como você está contando para os outros que vai ser. Não, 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 não. É do jeito que Deus escreveu. É do jeito que Deus determinou. É do jeito que Deus falou que ia fazer. Você só precisa esperar e descansar. Enquanto isso, vai acompanhando o mestre. Vai acompanhando o mestre. Jairo chegou, orou, clamou, disse: Jesus, bora lá em casa. Aí Jesus foi andando devagarzinho, a multidão comprimia. Eu imagino Jairo agoniado, dizendo: minha filha não vai resistir. A mulher do fluxo de sangue para. Jesus para para atender a mulher. Jesus cura a mulher ali no meio do caminho. A mulher que sofria ali com aquela hemorragia. Eu imagino Jairo olhando e dizendo: Jesus, tu tá curando essa mulher. Lá na mente de Jairo, tu tá curando essa mulher, mas minha filha tá lá em casa morrendo. Vai logo, Jesus. Vai logo, eu pedi primeiro, né? Assim nos comportamos como crianças mimadas diante de Jesus, querendo que tudo seja do nosso jeito. Jesus curou fulano. Jesus, eu pedi primeiro, eu tô pedindo mais, eu oro mais, eu sou uma pessoa melhor do que ela, eu faço tudo certinho. Não é assim? A gente gosta muito de se comparar. A gente olha pra um, olha pra outro e diz assim: mas ele vive fazendo isso, vive fazendo aquilo, é uma pessoa tão má e tá sendo tão abençoada. E eu, que sou uma pessoa boa, tô aqui nessa situação. Ei! Deixa que quem cuida dessas coisas é Jesus, não é você. Você pode ter visto, como Jairo viu, o milagre daquela mulher com hemorragia, e o teu milagre não ter acontecido ainda. Mas Deus está dizendo para você: minha filha, não é porque o teu milagre não aconteceu que eu não estou trabalhando por ele. No tempo certo, as coisas vão se encaixar, tudo vai acontecer. Aleluia, aleluia, aleluia. Aí você ouve essa palavra e diz amém, diz glória a Deus, como muitos estão aqui no YouTube dizendo glória a Deus. Só que nem sempre nós conseguimos entender que as coisas estão cooperando para o nosso bem. Não é assim? Quando a gente vai no médico achando que vai fazer um exame de rotina e chega um diagnóstico que abala a família toda? Não é assim quando a gente recebe uma má notícia em relação a uma pessoa que a gente ama, que a gente viu ali cheia de vida e que agora partiu? Aleluia, aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Jesus estava a caminho. Quando Jesus estava a caminho, chega alguém com uma notícia terrível. E sabe qual foi a notícia? Sua filha morreu. Imagino que milhares de coisas se passaram ali pela cabeça daquele pai, como se passariam pela minha cabeça também. Imagino que aquele pai ali recebeu aquelas palavras como uma facada no seu coração. Imagine você agora, que estava orando por alguém, orando por um filho seu, receber um telefonema dizendo assim: olha, não adianta mais orar não, porque morreu. É só você preparar agora o funeral. Você não precisa mais orar. Foi o que disseram àquele pai: não precisa mais incomodar o mestre. Aí olha que coisa linda, a Bíblia diz aqui que Jesus não se importou com o que eles disseram. Não fazendo caso do que eles disseram, Jesus disse ao dirigente da sinagoga, aquele pai: não tenha medo, tão somente creia. E eu quero fazer uma pergunta aqui: você vai viver por fé ou você vai viver pelo que você vê? Você vai viver pelo que você crê ou pelo que você vê? Você quer viver uma vida sobrenatural ou você quer viver uma vida material, apegada às coisas daqui, as possibilidades terrenas? Diga assim nessa manhã: eu vou viver por fé. Será que você pode digitar, você que está aí no nosso canal do YouTube, Novas de Paz,
Digite aí, eu vou viver por fé. Eu vou viver por fé. Eu vou viver por fé. Você sabia que quando você escreve, você tem muito mais dificuldade de esquecer? Inclusive, eu vou até escrever aqui, eu vou viver por fé. Oh, aleluia! Aleluia, aleluia! Aleluia, aleluia, aleluia! Eu pergunto a você, você vai viver pelo que você vê? Ou você vai viver por fé? Enquanto os amigos de Jairo estavam dizendo a ele que a filha dele estava morta, Jesus estava dizendo, você não precisa ter medo, você só precisa crer. Imagino, Jesus olhando para ele, com esse olhar tão meigo, tão sublime, cheio de amor, cheio de esperança. Imagina Jesus olhando para você como olhou para Jairo naquele dia. Jesus olhando para você e dizendo, não tenha medo, creia. Em relação a essa situação que você está afligido por ela, não tenha medo, tão somente creia, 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 creia. Olha aqui que coisa linda, essa multidão, esse exército dizendo aqui, eu vou viver por fé. Os irmãos que estão aqui no nosso canal do YouTube, no meu Facebook também, Clarissa Teste, o povo de Deus aqui escrevendo, eu vou viver por fé, eu vou viver por fé, eu vou viver por fé, eu vou viver por fé. Ah, eu tô ouvindo a irmã lavando o prato aí, dizendo, eu vou viver por fé. Eu tô ouvindo a irmã passando pano na casa, varrendo a casa, arrumando os móveis, tirando a poeira e dizendo, eu vou viver por fé, eu vou viver por fé, eu não vou me apegar ao que as pessoas dizem, eu não vou me apegar ao que eu vejo, eu vou viver por fé. Eu tô vendo você aí preparando o almoço, preparando já a mesa, finalizando o café da manhã, já adiantando o almoço e dizendo, eu vou viver por fé, eu vou viver por fé. Eu tô vendo você, ouvindo você aí no seu ambiente de trabalho, seu coração ardendo, dizendo assim, eu vou viver por fé. Eita, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. É isso que Deus, ele exige, ele quer de você. Não porque ele precisa, porque Deus não precisa nada de mim, mas porque Deus sabe o que faz bem para mim e para você. E Ele me quer vivendo por fé. Jairo, tua filha morreu, não tem jeito. Oh, meu Deus, eu olhando o milagre dos outros. Eu olhando a mulher do fluxo de sangue sendo curada e alguém chega, o teu, tua causa está perdida. A tua filha tem mais jeito não. Volta para casa para organizar o funeral. Incomoda mais o mestre não, não ora mais não. A mulher do fluxo de sangue saiu coradinha. Saiu pulando, saltando de alegria. A mulher do fluxo de sangue saiu com um semblante diferente. Mas a tua filha, Jairo, a tua filhinha de 12 anos que ficou lá na tua casa, com a tua esposa, com os teus familiares, a tua filhinha morreu. Volta pra casa, não tem mais esperança. Aleluia. Ninguém acreditava mais que aquela situação podia ser revertida. Deixa eu falar alguma coisa aqui para você, uma coisa do coração de Deus. Ainda que ninguém acredite, você tem que continuar acreditando. Ainda que alguém duvide, você não pode duvidar. Você está entendendo? Você não pode duvidar do poder de Deus. Que Deus é poderoso para fazer. Se Ele não fizer, é porque Ele está no comando, no controle e sabe o que é melhor para você. Mas você não pode deixar de crer que Ele é poderoso para fazer. Você não pode duvidar. Ei, essa situação, ela pode ser revertida sim. Ainda tem cura sim. Ele é o dono do milagre sim. Ele é o dono do poder sim. Ele curou no passado. Ele cura hoje. Ele vai continuar curando amanhã. Ele não mudou. Esse é o Deus que eu sirvo, que você serve. Olha que coisa interessante aqui, eu gosto muito dessa passagem, porque ela me revela algo muito grande. Quando Jesus foi para a casa de Jairo ao receber a notícia que a menina estava morta,
Jesus não deixou aquela multidão seguir mais ele. Porque Jesus sabia o que se passava no coração daqueles homens. Jesus sabia que muitos ali não iriam crer naquele milagre. Afinal, um morto ressuscitar não é coisa para todos crerem. Não é coisa que todo mundo acredita. Não é verdade? É fácil orar por uma dor de cabeça, é fácil orar por uma dor de estômago. É fácil. Mas a pessoa está morta. Isso se aplica a muitas coisas da vida da gente, que a gente crê em Deus. Ah, Senhor, abre porta de emprego, né? Ah, Senhor, cura aqui fulana que está com a virose, né? A gente ora, mas... E quando a situação aperta, e quando a situação complica, e quando todo mundo diz não tem mais jeito, esse é o momento do poder da fé, como diz aquela canção. Esse é o momento da gente se agarrar com Jesus. Esse é o momento de você viver com fé, por fé, como você já afirmou no dia de hoje. Aí Jesus diz assim, olha, eu só quero do meu lado Pedro, Tiago e João. Está aqui na Bíblia. Só vai comigo Pedro, Tiago e João. Esses aqui eu sei que estão comigo. Esses aqui eu sei que vestiram a camisa. Não são perfeitos, não. Mas eles foram escolhidos. Agora, o curiosinho ali do canto, a fofoqueirinha ali que está me seguindo, aquele ali que está só para observar, aquele ali que está com o coração cheio de maldade, só querendo ver, para sair fofocando por aí. Aquele ali... Ei, fica todo mundo aí. Aquele que vai duvidar, esse grupinho aqui vai duvidar. Faz o seguinte, fica todo mundo aí. Eu só vou com Pedro, com Tiago e João. Eu imagino Jesus dizendo à multidão, olha, eu daqui para frente eu preciso seguir só com Pedro, com Tiago e com João. Fiquem aí. Que a obra que eu vou fazer lá é diferenciada. Oh, aleluia! Ei, você que não desistiu, você que se lançou aos pés de Jesus, Jesus, ele está dizendo para você nessa manhã, a obra que eu vou fazer na tua casa, ela é diferenciada. A obra que eu vou fazer na tua família é diferenciada. Se você crê e toma posse dessa palavra, diga, eu creio. Eu creio que o que Deus vai fazer na minha casa é diferente. É, vai muito além do que as pessoas veem. Vai muito além do que as pessoas acreditam. O que Jesus vai fazer na minha casa foge ao entendimento humano. É coisa do céu, é coisa de Deus. Eu profetizo nessa manhã sobre a tua casa, amado, amada. Eu profetizo libertação. Libertação na vida do teu marido. Libertação sobre este homem que está aprisionado. Eu profetizo libertação. Porque vai ter uma mulher que vai continuar orando aí dentro dessa casa e esta mulher é você. Eu profetizo libertação sobre a vida dos teus filhos, libertação das coisas desta terra, das coisas deste mundo, de toda a negatividade, de tudo que atrapalha, de tudo que embaraça. Eu profetizo em nome de Jesus, a obra que Deus vai fazer, ela é diferente. Aleluia, aleluia. Será que você que está aqui no YouTube, você pode compartilhar? Nós já estamos chegando no finalzinho dessa palavra e nós já vamos orar. E eu quero que você faça esse convite às pessoas que precisam orar. E ainda vão pegar o finalzinho dessa palavra. Você pode curtir também, vai aqui no legal e curte a live. Eu peço isso agora, abro esse espaço no meio da palavra para pedir, porque eu sei que fazendo isso, nós vamos alcançar um número maior de pessoas, tá? Quando você curte, você mostra aqui a plataforma que o programa é importante. Que tem muita gente gostando. E aí o YouTube, ele dispara para mais pessoas, tá bom? Curte, comenta, compartilha. Por favor, será que você pode parar aqui um segundo para fazer isso? Para nós já orarmos daqui a pouquinho? A obra que Deus vai fazer na tua vida vai ser diferente. Tomou posse dessa palavra também? Você já disse que você vai viver por fé. E agora você já disse que a obra que Deus vai fazer na tua casa é diferente.
Oh, aleluia, a obra que Deus vai fazer na vida de Clarinha é diferente. A obra que Deus vai fazer na vida de Alicinha é diferente. A obra que Deus vai fazer na vida do meu esposo, Pastor Júnior, é diferente. A obra que Deus vai fazer na minha família por completo é diferente. Então só me segue quem acredita, Pedro, Tiago e João. Segura aí que nós já vamos orar. 9:30 a gente ora. Chegaram à casa de Jairo. A notícia era que a menina já tinha morrido. Quando Jairo foi chamar Jesus, ela estava viva ainda, mas Jesus demorou, né? Jesus demorou. Imagino que alguém disse que Jesus não podia ter demorado. Demorou, deu bobeira, morreu. Não tem mais jeito. Jesus chega, tá um alvoroço das bolas. Muita gente chorando e se lamentando em alta voz. Você sabe o que é isso? Isso é pranto, meu irmão. Isso é lamento, isso é choro, isso é desespero. Uma menininha de 12 anos morta. Imagina o povo gritando lá. Meu Deus! Por quê? Aquela gritaria dentro de casa. Imagina a mãe. A mãe. Meu Deus do céu. Eu tô toda arrepiada aqui só de pensar na cena. Imagine a dor daquela mãe. O amor da sua vida, sua menininha, sua princesinha agora estava morta. Quando Jesus chega, pergunta. Oh, que coisa tão óbvia. Jesus pergunta assim, por quê? E isso me traz uma lição. Quando eu olho e vejo Jesus perguntando, por quê todo esse choro, todo esse lamento, por quê todo esse alvoroço? Se eu olhar com os meus olhos, eu vou dizer assim, oxente, será que esse homem não tem noção das coisas? Será que ele não entende que aqui na Terra, quando as pessoas morrem, todo mundo chora, principalmente uma criança, uma tragédia dessa? E ele está perguntando por que todo esse alvoroço e lamento? Sabe o que eu aprendo aqui? Que algumas vezes eu preciso olhar para algumas situações da minha vida com ar de louco mesmo. Porque a Bíblia diz que o Evangelho é loucura para os que não entendem, para os que não têm salvação. É você diante de algo muito complicado ou impossível aos olhos humanos, você agir como se nada tivesse acontecendo, sabendo que o melhor de Deus está para vir. Deixa eu te dar um exemplo. É você olhar para uma dificuldade financeira, onde qualquer um já estaria a ponto de tirar sua vida. E você olhar assim e dizer, o meu Deus, segundo as suas riquezas, ele há de suprir todas as minhas necessidades em Cristo Jesus. E você olhar com um olhar de alegria, de esperança para o teu aperto financeiro. Será que é possível, irmã? Você está falando aí porque você não sabe o que eu estou passando. Talvez alguém esteja me assistindo agora e diga assim, essa mulher aí que está falando que eu sei nem o nome dela. Ela não sabe o aperto financeiro que eu estou passando aqui. Ela não sabe quanto tempo que eu estou desempregada. Ah, eu não sei mesmo não. Eu só sei do Deus que você serve, que você precisa conhecê-lo melhor. O dono do ouro, o dono da prata, aquele que faz o impossível, infinitamente mais além do que aquilo que você espera. E Deus está dizendo a você assim, olha, mas olha com um olhar de vitória. Muita gente vai olhar e vai dizer, é um louco, é loucura. Chegar no meio de um alvoroço desse, onde todo mundo está chorando, E parece até que não tem noção das coisas. Vão chamar você de sem noção, porque você aceitou esse desafio. Vão chamar você de sem noção. Ela não tem juízo, não tem entendimento das coisas. Ele, meu Deus do céu, é um fanático.
É um alucinado. Eita, é tanta coisa que vão chamar você. Imagino que no íntimo chamaram Jesus assim. Esse homem é um doido. É um fanático. Perguntando por que que tá todo mundo chorando. Mas claro que a gente tá chorando. A menina morreu. Ah, foge da lógica humana, meu filho. Foge da lógica humana, minha filha. Em nome de Jesus, o Senhor te faz andar além. O Senhor, ele te sobe a um nível maior para você entender as coisas daqui. Você está entendendo? Tá todo mundo chorando. Você não precisa chorar. Ah, Clarice, é pecado, é errado chorar. Não, eu também choro. E quem mais chora sou eu. Eu choro no culto, eu choro em casa orando. Eu choro nos meus momentos também com Deus. E eu desabafo na presença do Senhor e Ele converte o meu choro em alegria. Mas olha, eu não estou falando que é errado chorar. Você pode chorar sim. Eu estou falando que é errado viver com a postura de derrotado. Eu estou falando que é errado você viver choramingando pelos cantos para todo mundo. Eu estou falando que é errado você viver apegado, apegado à má notícia, apegado ao que fulano falou, ao que cicrano disse. Eita, ah, ele disse uma palavra aqui para mim, que é uma semana que eu estou assim por causa dessa palavra. Em nome de Jesus, você está um nível a mais. Você está além, além. O Senhor, ele faz os teus pés como os da corça. Ele faz você andar, ó, em lugares baixos, não, em lugares altos. Você tá entendendo? Você tá entendendo aqui essa palavra? É todo mundo dizendo não vai dar e você dizendo vai dar. Outra coisa. Todo mundo que tava no quarto, Jesus mandou sair. Você lembra que Jesus, quando ele foi para casa de Jairo, eu falei aqui, que ele não quis a multidão acompanhando ele? Ele só levou Pedro, Tiago e João? E agora Jesus faz um outro filtro na casa na casa de Jairo, no quarto da menina. Jesus pega e diz assim, olha, dá licença, porque a Bíblia conta que todos ficaram rindo de Jesus. Rindo. Quando Jesus chegou lá com um milagre nas mãos, as pessoas olharam assim e começaram a caçoar dele. Como vão fazer com você quando olharem para a esperança que há em ti? Será que você pode dar um glória a Deus por isso? Quando olharem para a esperança que há em você, vão sorrir, vão zombar, vão dizer assim, tá doido. Aí você diz, dá licença. Aleluia. E eu gostaria que você, nesse momento, analisasse algumas pessoas que estão acompanhando você nessa jornada e que você precisa tirar ela do quarto. Algumas pessoas que colocam você para baixo. Para o milagre acontecer, você precisa tirar essa pessoa da sua vida. Você precisa, com muita educação, com muito respeito, pedir licença. Dizer, olha, eu não quero mais continuar andando com você, porque você me faz mal, porque você atrapalha a minha caminhada, porque você mexe com a minha fé, porque você não me deixa ir além, porque você me paralisa, porque você me engessa, porque você é um usado do diabo. Eu não quero mais andar com você, dá licença. E isso se aplica às más amizades, pessoas que estão atrapalhando a tua jornada espiritual. Ei, jovem, ouve essa palavra nessa manhã. Com quem você está caminhando? Quem está ao teu redor? Quais são as palavras que você ouve no seu ambiente de trabalho? Aí talvez você diga assim, ah, mas eu não vou conseguir excluir as pessoas do meu redor. Não consegue, mas consegue viver com elas o mínimo possível. Consegue parar de ficar no telefone uma hora pinturado, conversando bobagem. Consegue sim. Ei, mulher, essa vizinha que você fica na frente de casa a noite inteira conversando, coisa que denigre
a imagem das pessoas, coisas que diminuem a tua fé, coisas que só te colocam para baixo. É uma conversa tóxica, é fofoca, é disse-me-disse, é tanta coisa negativa. Você até esquece que é crente quando você está lá conversando, porque você entra, você é influenciado. E talvez você diga assim, ah, mas eu já sou uma pessoa madura, não sou influenciado, não. Você é sim, é sim. Tenha certeza disso, a palavra de Deus diz, não porá as coisas más diante dos seus olhos. Por quê? Porque quando a gente fica colocando coisa má, isso aqui, os nossos olhos é a janela do nosso corpo. Tudo que a gente vê, tudo que a gente ouve, a gente absorve. E como é que você quer alcançar o seu milagre rodeado de pessoas que ficam o tempo todo dizendo para você que você não vai conseguir? Você dá brecha, você dá espaço para essas pessoas profetizarem sobre a tua vida essa derrota. Você está ouvindo o que Deus está falando com você? Deus está dizendo, minha filha amada, tome uma atitude urgentemente. Tire de perto de você quem te atrapalha no caminho para a casa do milagre. A casa de Jairo. A multidão ficou lá. Chegou na casa de Jairo, tinha um monte de gente também que só ia atrapalhar. Jesus disse, sai todo mundo daqui. Aleluia. Quem quiser me acompanhar crendo, me acompanhe, venha comigo. Não vai passar fome nem vai ficar a pé. Mas quem quiser atrapalhar, quem for para colocar o pé, quem for para ficar chorando, quem for para ficar sendo covarde, quem for para ficar lá sendo um embaraço na minha vida, saia de perto de mim urgentemente. E eu sei que enquanto eu prego aqui, Deus está aí trabalhando na tua mente e está te fazendo lembrar de pessoas que são tóxicas, pessoas que te atrapalham. Eu sei que o Espírito Santo, ele usa esta palavra para falar com você, porque ele já falou algumas vezes e você fingiu que não ouviu, mas hoje ele fala muito claramente, dizendo, para de ficar conversando, para de ficar nas mensagens ali no WhatsApp, para de ficar na porta da tua casa, perdendo tempo, o tempo que você poderia estar orando, o tempo que você poderia estar lendo um bom livro, um tempo que você poderia estar na igreja, o tempo que você poderia estar gastando fazendo algo produtivo, você está lá, se colocando para baixo, deixando que as pessoas te coloquem para baixo. Deus está falando com você e dizendo assim, meu filho, diga, dá licença, porque eu estou a caminho do meu milagre, eu estou a caminho do milagre da minha família, eu estou a caminho do milagre que eu tanto espero. Será que você pode dizer assim? Eu vou pedir licença. Diga nessa manhã, eu vou pedir licença. Entendeu o que Deus disse a você? Se puder, escreva. Escreva. Escreva pensando nas pessoas que você vai pedir licença. Que você dá muita brecha para ouvir coisa negativa dela. E você não pode mais ouvir. Você está entendendo? Diga, eu vou dar licença, eu vou pedir licença. Talvez você tenha que continuar convivendo com essa pessoa, mas você não pode permitir que essa pessoa continue falando as mesmas coisas para você. Você não pode permitir que ela continue exercendo esse domínio sobre a sua vida que exerceu até hoje. Porque essas palavras te ferem, te machucam, te colocam para baixo, em nome de Jesus. Diga assim, eu vou pedir licença. Isso vai mudar a partir de hoje. Se eu puder não caminhar mais com ela, eu não vou caminhar. Se eu puder não andar mais com ela, eu não vou andar. Se eu não puder, porque ela convive comigo, eu não vou mais dar brecha, eu não vou mais abrir meus ouvidos, eu não vou mais perder meu tempo, porque eu estou a caminho do meu milagre. Eu vou pedir licença. Quem não crê, saia de perto de mim, porque eu continuarei crendo. Muito bem. Eu vou pedir licença. Foi outra palavra-chave de hoje aqui, na manhã de hoje. Eu vou pedir licença. Você está dizendo assim, eu não vou permitir que as influências das pessoas ao meu redor atrapalhem a minha caminhada para o meu milagre. Eu não vou permitir as palavrinhas negativas do fulaninho que riu, que zombou quando eu cheguei, crendo no milagre. Eu não vou permitir alguém que disse assim, teu marido,
Nunca que ele vai sair dessa. Nunca. Teu filho é um drogado. Tem cura pra isso, não. Tu vai visitar ele no presídio. Eita, meu Deus. Deus está falando fortemente a alguém nesta manhã. Aleluia, aleluia. E pra finalizar, Jesus tira todo mundo do quarto. Morte confirmada. Má notícia. Prepara o sepultamento. Prepara. Era o que todo mundo dizia. Aí Jesus diz, vem pra cá, só o papai e a mamãe, Jairo e a mamãe da menina. Pedro, Tiago e João, que vestiu a camisa. Que sabe quem eu sou. Que tem fé. Fica aqui juntinho de mim, Pedro, Tiago e João. O milagre vai acontecer agora. Talita Cume. Que quer dizer, menina, eu te digo, levanta-te! Você entendeu a atmosfera que foi criada? Você entendeu o que Jesus preparou ali para que o milagre acontecesse? Fé. Um ambiente preparado para o milagre acontecer, um coração preparado. O Senhor não opera onde há incredulidade, onde há medo, onde há desespero, desesperança. Menina, eu te mando, levanta-te. A menina estava morta, era impossível. E tem um toque aqui de ternura muito grande nessa ordem. Jesus, ele pronunciou essa palavra na sua própria língua, que era a mesma língua que a menininha, aquela menininha de 12 anos também se comunicava. Essa palavra provavelmente era a palavra que a mãe daquela menina usava ela para acordar. Igual eu faço de manhã. Alicinha, meu amor, acorda para ir para a escola. Minha vida, minha florzinha, amor da vida de mamãe, acorda, meu amorzinho, para você ir para a escola. Foi mais ou menos assim que Jesus acordou aquela menina. Só que aquelas palavras soaram com o mesmo tom da mãe, mas de uma forma diferente, porque agora aquelas palavras estavam sendo pronunciadas pelos lábios do Filho de Deus que estava nesse mundo. Jesus lança aquelas palavras e aquela menina de 12 anos agora estava novamente vivida, estava novamente com vida. A menina se levanta. Ai, Jesus diz, agora dá comida a ela, para ela ficar forte. E todos ficaram assombrados, atônitos, admirados, porque aquela menina agora estava andando e estava comendo. Isso se trata do que é impossível. Aleluia, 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 aleluia. Uma menina que estava gravemente doente e agora morta, estava viva, em pé. Um pai e uma mãe que estavam sem nenhuma expectativa mais, agora estavam abraçando a menina que estava fria, agora estava com sangue a correr pelas suas veias. Ela que estava fria tornou a ficar quente e ainda mais porque foi abraçada pelo seu pai, pela sua mãe. Meu Deus do céu, que milagre tão grande. Ei, você ainda vai ter seu milagre nos braços. Você crê? Se você crê, diga, eu creio.